com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou mostrar as minhas comprinhas de slime. A minha avó me deu R$50 e deu pra comprar muita coisa com esses 50. A primeira coisa que eu comprei foi duas essências, uma de abacaxi e uma de morango, que era as que eu tava querendo. Comprei, claro, água boricada, porque é a nossa misturinha mágica. Comprei cola branca, 1 kg. Eu comprei 10 potinhos desse daqui pra guardar, que ele rosqueia assim, ele é transparente, a tampinha branca, você pode enfeitar a tampinha. Eu comprei 8 potinhos de glitter desse tamanho, 8 potinhos desse, não só verde, mas de outras cores. Eu comprei talco e também tem umas tintas aqui. Comprei pouca coisa, mas vai dar pra fazer muito slime. Deixa o like, se inscreve aqui.